Para de falar em conforto, roupa confortável para ficar em casa, para dormir. E é claro que é aqui na Sandra Tese. Sandra Tese, que tem mais de 40 anos de tradição aqui no Moinhos de Vento. E nós vamos começar pelos homens hoje? Vamos. Eu achei esse pijama um amor. E tu viu aqui, olha o detalhe. Serve até como uma bermudinha, calção, né? É, como uma bermudinha, é, não precisa necessariamente. Não, ele tá uma graça. E daí, os homens também têm os chinelinhos aqui na Sandra Tese, todo atualhado, fofinho, não é? Dá pra lavar. Gente, olha que amor. Isso aqui pra um presente é um doce. É um doce, né? O chinelinho é 98 e o pijaminha? O pijaminha 125. Preço muito bom, hein, Sandra? Sim, algodão 100% algodão. Bom, e já que nós estamos falando em chinelos, vamos mostrar os chinelinhos que chegaram, Sandra. Femininos. Os modelinhos, olha que amor, eles têm gente. Solado de sola injetada e costurada, quer dizer, pode lavar. Tem um saltinho. Antiderrapante. Que os médicos recomendam, antiderrapante. Ó. Tem esse inteirinho que é o convencional. O de dedinho. E agora preparem-se para ver. Esse daí é lançamento desse ano. Olhem que graça, gente. Esse aí é um amor. Com esse topinho, pérola. Ele é de dedo. Quantos chinelinhos, Sandra? Também, o mesmo preço. Mesmo preço. É. 98, preço super bom. Muito bom para dar de presente. Para dar de presente. E tem uns que eu comprei mais simples, que são 49. Que também é um excelente presente. Olha aqui, ó. Vamos falar, então. Ai, que amor. Esse aqui é de viscose. Olha que graça, gente. Que são bem pra mocinha, né? Que nem eu, assim. Que nem nós, que nem nós, né? Isso daqui é pra mocinha, de viscolaica. O preço dele é 119. Muito bom. É. Isso é preço a prazo ainda, né, isso Sandra? Isso é preço a prazo. À vista tem algum desconto? Em dinheiro, 10%. Olha que amor esse aqui. Esse daqui também, ó. Pra quem ama os cachorrinhos. Cachorrinho, e o cachorrinho tá na praia, ó. Olha que amor. Todo cheio de conchinha, também de viscolaica. Também o mesmo preço, Sandra. Também o mesmo preço, 119. Bom, aqui uma peça já de liganete. De liganete. Que é aquela peça mais geladinha, confortável. E é mais comprido também. É uma bermuda ao invés de um short doll. Esse já é mais convencional, é mais Como vocês podem ver, as peças da Sandra, nenhuma tem transparência, né, Sandra? Sim, porque é bom, porque a pessoa pode abrir a porta. Claro. Fica dentro de casa. E aí a camisolinha. Quanto esse aqui, Sandra, de liganete? O de liganete está... 169. Esse aqui, e 139. Os dois de liganete. Agora ela vai me dizer que esse aqui é de grávida, mas eu adoro camisola de grávida. Esse daqui a gente vende como pra grávida. Mas tem coisa melhor, mais confortável. É gostoso, né? Mas ele tem abertura aqui pra amamentar. Olha que bonitinho, gente. Ele fica uma graça. Uma graça. Ó, pras meninas. Esse camisetão. Deixa eu ver. Chega o preço em casa, dele. Toma banho e bota o camisetão. 98. 98. Muito bom. Os de algodão assim é nessa faixa. 98, 99, 92. Olha que linda a estampa desse aqui. Parece um vestido. Ele é preto atrás. E aqui tem um floral com listrado. Eu já vendi até pra pessoa sair na rua. Eu acredito. Porque ele parece um vestido. Parece um vestidinho, né? 115. Esse é viscolaica. Esse aqui também eu adoro, ó. Esse daí é liganete. Ah, mas isso é uma liganete. Graça. A linha romântica. Olha que amor, gente. Ó. Quanto esse aqui? Vamos ver aqui. 139. Uhum. Olha que amor. Esse tem outra estampa também. Mas eu acho mais bonita essa aqui. Tá muito bonita. Cheia de sorvete. Esse aqui, ó, gente, esse também. Esse atrás e esse detalhe na frente. Ele é de malha. Esse daqui é viscolaica. Ah, é viscolaica. 115. Uhum. Ó. Bonito detalhe nas Muito. Costas, né? E tu viu que eles estão na faixa do preço do amigo secreto? É. Olha esse aqui. Esse aqui eu acho um amor. É um amor. O detalhe mesmo. Aqui no. É uma manga bem cavada. É. E aí fica 139. Esse, olha que amor. Fica babadinho. Quase que uma cava americana, né? Uma graça, ó. Ó, um sorvetinho. E o sorvetinho que é bem 95. Ah, isso aqui sempre é um presente bem-vindo. Gostoso, sempre. É. Eu gostaria de ver. Olha esse aqui, que amor. Esse aqui também é bem pra mocinha. 92. Então, algodão. Esse é sempre, os dois são 100% algodão. Olha essa camisolinha aqui. Esse aqui é viscolaica. Uma camisolinha bem curtinha. 95, que também tá um amor. Uhum. E essa última aqui, ó, 99.
listada atrás e na frente, estampada na frente, cheia de pãozinho, ovo. É isso, de café da manhã, café, né? Da manhã. A Sandra Tese fica aqui na Ramiro Barcelos, da Galeria Vila Rica, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos, e nós queremos você aqui. Se você quiser comprar qualidade, preço bom e aquela roupinha confortável para ficar em casa, seja para você ou para presente, é aqui. Em dinheiro, 10% de desconto. Queremos todo mundo aqui.